Yeah, I remember when you talked down, hands out, thinking that you're getting some of ours now. If you weren't there for the grassroots, I can't let you in, I'm sorry to break the bad. When I get a mansion up in the canyons, I'ma go pass that shit to my dad. I'm putting my mama on in the yacht, putting Sebastian up in the fastest. With the Jag back to Jacksonville, get Stephanie Cabal. Cause when I'm on and I don't give a fuck, I'll definitely need it all. Oito cabeças. Ah, é legal chegar aqui, né? Olha só, cara. Essa onda é intermediária, eu acho. Ou é iniciante. Vai no pelo? Ó, dentro do terral. Caramba, parece que o sol chegou em Santa Catarina. Ó, o bicho já pegou o casaco. Olha aí, trouxe as crianças pra brincar no parque. Essa é iniciante, eu acredito. Tá vendo que ela é fraquinha? O maroleiro ali já quer ir. Meu Deus. Hã? Meu Deus. Cadê a biquília, porra? Acho que 11 horas vai aumentar, né? Vai, não. 11 horas, né? Chega o sol. O vento tá trazendo. O vento tá forte pra caramba. E aí, pai? Ansioso? Pô, bastante, cara. Bastante. Pô, que onda perfeitinha. Olha só. Bem, e, bem e massa, aí, Lucas? Ansiedade. Olha aí, ó. Sem nem o que falar. Hã? Sem nem o que falar, parece. Ó, essa dupla aqui vai ser a primeira a entrar na água, hein? Goof contra regular. Mas e aí, chegamos. Contra tudo, contra todos. Porra, estradas bloqueadas. O que eu tenho pra te dizer, pega meu equipa aí. Que hoje vai trabalhar. Salve, rapaziada. Estamos aqui na Praia da Grama, mais uma vez. Depois de longos meses, estamos aí no paraíso feito pelo homem. Dessa vez trouxe meu amigo Lucas Costa, que vai pegar as ondas. Meu pai, que tá aqui, ó. Opa! Vai quebrar a bala. Falou que vai ser só de backflip. Falou que vai no pelo também, né? Pô, tá frio pra caramba. Vamos ver se vai no pelo. Tá mais frio que Santa Catarina. Cara, muito, muito bonito o lugar aqui, cara. Pô, a onda perfeitinha, cara. Parece um sonho, cara. Bem show mesmo, cara. Até chora vendo a direitinha. Ah, todo, eu e o Lucas vendo a esquerdinha aqui, ele já veio aqui ver a direita. Nada. Eu gosto de esquerda também. Não deixa passar nada. Mas é isso. Daqui a pouquinho os meninos vão pra água, vão ser os primeiros a entrarem. É, o dia tá assim, né? Meio nebuloso, meio chuvoso, mas eu acho que vai abrir a partir de amanhã. Então acompanhe que vai ser uma produção irada pra vocês. Tamo junto, bora! Aí, amor, o que você tem de dar conselho aí pra galera que é a primeira vez? Primeiro, saudades que tava desse lugar. Que tá frio. O que eu tenho que falar? Conselho pros iniciantes aí na Praia da Grama. Conserva energia, não entra tão ansioso, porque parece que vai passar muito rápido, até passa, mas cansa. Fissuradinho, ó. Aí, ó, cupom SOULFINS. Olha aí, ó. Arrasta pra cima. E aí? Não tô saindo, vou entrar, tá? Só vou ver aqui pra deixar um abraço ali. Só pra avisar que vai começar a quebraceira. Começar a quebraceira aí. Vai. Entendeu? Boa sorte e boas ondas. Bora, vai, meu atleta. Vamos. We'll be right back.
love. Yeah, I gotta keep it trilly on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go, down the rabbit hole. Got a couple carrots around my neck. Self-respect, when you out of line, you put yourself in check. They don't hear me, they don't hear me though. Cycles going round and round and round like a merry-go. Stand for truth, or fall for any old scenario. That's why I keep my circle smaller than a Cheerio. Cause this the company you kick. Stay woke, please don't get caught slick. End up sowing what you reap. Know your worth, and don't sell cheap. The ghost is inside of me, can't take it out of me. No matter where I've been, it's about where I'm meant to be. I be shining perfect timing, check your watch. And I know who I am no longer lost. I got tired of walking around with a mask on, smiling but my heart singing sad songs, yeah. I was living for myself, I was dead wrong, till I got the call, no cell phone. I got tired of walking around with a mask on, smiling but my heart singing sad songs, yeah. I was living for myself, I was dead wrong, till I got the call, no cell phone. Man, you talking to the real me, yeah. Man, you talking to the real me, yeah. Man, you talking to the real me, yeah. Acertou a pranchinha. Eu vi. Tem uma hora que tu não sabe. Fala aí pra todo mundo te chamar de burro. Vai pro minuto Raul, ó. Prego do dia. Quem nunca surfou sem parafusar os parafusos da quilha, né? Ó. Não, mas na última onda. Solta. Sim, mas é porque não tinha soltado. Olha aqui, parafuso. Que viagem, cara. Tava indo bem, né? Tava normal a prancha. Só que daí na última ali soltou e ainda voltei no kerruptzinho, né? Uhum. Valeu, guerreiro. Só o primeiro dia, só o começo. Na real, hoje o dia foi deles, né? Os astros do dia foram eles, né? Lucas Costa e Fabiano Thomas. Embora que amanhã tem mais. Como é que foi? Foi fácil? Foi difícil? Cara, qual que é o nível da parada? Conta pra nós. Pô, achei que eu ia pegar altos tubos, que ia ser fácil. Não peguei nenhum, só rodei na parada. Tinha pego 2 horas, né, de sessão. Aí a Carol chegou e falou, ó, liberou uma aí, se quiser a terceira. Daí antes de surfar eu já falei, quero, né? Não conseguiu nem terminar a segunda hora. Que canseira, tão cansado, cara, que tava. Deu câimbra na panturrilha, na coxa, quase deu no tríceps aqui, mas... Mas é isso, né? Aproveitou bem, né? É. Realizou o sonho? Pô, realizei. Tá feliz? Tô feliz, faria tudo de novo. Hashtag as guri, então é isso. Hashtag vibe indescritível. Valeu, vai. Gurizão. É nóis. Amanhã tem mais. Amanhã atrás das câmeras. Infelizmente. Bora. Já aproveita e faz o seguinte. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Deixa o seu like. Comenta. Peterson burro, não apertou não. A filha. Se fosse eu, tava sofrendo bullying, né? Ainda bem que foi tu. É isso, rapaziada. Estamos aqui diretamente do estacionamento da Praia da Grama. Ó, o carro chega aqui, a gente dá de cara com essa visão. Se liga. A onda fica exatamente na frente do estacionamento aqui dos convidados. À esquerda quebra desse lado aqui. À direita, no outro lado. Né? Ontem foi um dia aí que eu surfei um pouco menos. Hoje vai ser um dia mais divertido, amanhã também. É, quero testar todas as pranchas que eu trouxe. Trouxe Cabianca, 2 Cabiancas, uma Uber Twin, uma de Medina, trouxe a Chile também. Enfim, trouxe algumas pranchas antigas que eu tenho. Ontem foi o dia do nosso videomaker aí, pô, quebrar a vala. Ele achou bem difícil, não é fácil, a galera acha que é simples, né? Vai chegar aqui, vai quebrar a vala, mas tem um time, né? Algumas dicas ali que faz muita diferença pra quem nunca surfou. E é isso, meu objetivo é tentar voltar numa manobra que eu não voltei ainda, que é o Shin Crab. Tá bem difícil, porque o vento tá muito forte, tá um terral
bizarro. Se liga, não sei se dá pra ver as árvores aqui. Mas tá um terral absurdamente forte. Tá até difícil de surfar com epóxi, né? A galera que tem epóxi ontem tava na água, tava reclamando bastante. Mas a gente vai tentar de qualquer forma. Se não der hoje, amanhã a gente reza pra que não dê vento. Vai ser mais um dia. E é isso. Vamos lá embaixo. Quero mostrar um pouquinho da vibe aqui pra vocês. E mostrar um pouquinho das naves, das pranchas que eu também estarei utilizando no dia de hoje. Tamo junto. E fica a mensagem aqui, ó. Apesar de aqui não ser mar, ó, o mar não está para plástico. Nunca. Equipe do Ocean Blue. Camisa tirada aí do meu patrocinador, Oceano Surfer, passando a mensagem. Bora, vamos nessa. Qual que é o desafio? Fazer um desafio pro Petercinho aqui. Três manobras antes do tubo. Só duas pessoas conseguirem, Caibele e Jackson. E aí o desafio pra ele. Eu pago. Assim, se eu não conseguir na primeira, na segunda, eu não vou embora. Sábado, domingo, vou ficar aí. Tá valendo, pode ficar. Tá valendo. Se não conseguir, tem que raspar o cabelo, hein? Não, é óbvio. O que tu acha, Carol? Vai, já quero deixar. Não. Nada disso. As meninas vão fazer parte do vlog. Essa aqui que comanda tudo. É a xerife aqui, ó. Ela que me autoriza a pegar onda. Boas ondas. Obrigado, valeu. Em praga agora, são os primeiros a entrar. Eles vão ligar a piscina, vai estar lisinho. Chega aí ver as pranchas. Ó, vou cair com essa daqui, com essas duas naves. Essa aqui é a de Medina. A Betinha é bem diferente, ó. Ilha da Almerick. Uma prancha mais larga para marola. Experimentar, não experimentei essa prancha muito ainda. E essa daqui também, ó. Essa daqui é uma Chile Hot Knife. Cara, essa prancha eu testei ela ontem, peguei algumas ondas para sentir. Gostei muito. Uma prancha muito versátil e boa para marola. Tô curioso para surfar com ela também no mar. E é isso, duas naves aí feitas pelo pessoal do Prancha Nova. E é, vamos nessa, vamos pra água. Simbora, começa a sessão. I whittled them down, sticking to them by sticking around. A gang online, Iwo Jima got one flag and it's sticking the ground. Setting up shop, think I got a message across. Came for the titles, impressed with the watch. We play at the levels of Letterman jocks. Pins on the jacket, the man's abundant. The point of the road was being and rugged. Hushing, I'm plotting on pants in London. The products are not being scared of some judgment. Gotta stay in the cut, cut you off if you ain't making a cut. Couldn't tell you who the hell is behind us. You start to forget when you stay in the front of us up. And it's up for grabs, no remorse of who I'm taking it from. Numbers I give on my scoreboard is the only form of us staying in touch, that's staying enough. It's time to receive for all of the favors I've done. Too late for y'all to switch teams, everybody getting big leagues. Product flying off the shelf, what's in store for us? Known to hit a hole in one, look at the crowd and shoulder shrug. Shots are limited, I'm scared, mangled with the golden gun. Posted up, ready for whatever, boy, you know what's up. Time's close, I whittled them down. Sticking to them by sticking around. A gang online, Iwo Jima got one flag and it's sticking the ground. Setting up shop, think I got a message across. Came for the titles, impressed with the watch. We play at the levels of Letterman Jacks. Shout out to Steve, the boy getting love from the harsh critics. Strauss hit me by weekly to tell me keep taking it further. You aren't finished and I gotta listen. Any son of believing and see that I'm actually breathing and doing it real time. Love to pull an idea out thin air, act on it and profit in real life. If we not aligned, don't present me a dotted line. Yeah, I'm a QB, but I ain't handing on nothing for someone to monetize. And it goes to the birds too, can't give it a time if a dollar's a cut of eyes. They get X'd out, but they had the potential to be my ex. I know all the plays, I'm a seasoned vet. Yeah. Always showing up, known to hit a hole in one. Look at the crowd and shoulder shrug. Shots are limited, I'm scared, mangled with the golden gun. Posted up, ready for whoever, boy, you know what's up. Time's close, I whittled them down. Sticking to them by sticking around. A gang online, Iwo Jima got one flag and it's sticking the ground. Setting up shop, think I got a message across. Came for the titles, impressed with the watch. We play at the levels of Letterman jocks. Time's close, I whittled them down. Sticking to them by sticking around. A gang all out, Iwo Jima got one flag. Yeah. The Champion. Campeão em perder quilha. Ó. Oh.
latest age, this should go and wake him up. 204 saving grace, I feel I wasn't paid enough. Predicting what I complain about when Ollie catch a major buzz. Hundreds too freshly pressed, watch out for them paper cuts. The dude working, the tour coming, I'm poured up. The new burden is getting room service in foreign tongues. Boarding a Bombardier to fly to where I'm born from. And when I land a bad Insta, influencers swarm us. Women, they loving the dude, I can't fall up, bear the thought. I fuck him in something to do, they quick to have the marriage talk. Ain't no one can fit in my shoes, so they watch it where I walk. But can't mimic, they cramp sprint in a cast system. I was born for it, fourth and inches, I'm going for it. I can't wait to trade for the skate for foreign plates. Four mortgages, all of them out in Florida. There's gotta be more to this, can't bring you if you ain't on the list. Turn they backs in the past, now they wanna come back. Too bad I'm not practicing forgiveness. Realize that they fucked up, now they see me get some. Can't eat while you standing in my kitchen. Yeah, I remember when you talked down, hands out, thinking that you getting some of ours now. If you weren't there for the grassroots, I can't let you in, I'm sorry to break the bed. When I get a mansion up in the canyons, I'ma go pass that shit to my dad. I'm putting my mama on in the yacht, putting Sebastian up in the fastest. With the Jag back to Jacksonville, get Stephanie Cabal. Cause when I'm on and I don't give a fuck, I'll definitely need it all. Not just talking, I got a knack for making it come to fruition. Came in thinking you get famous, boy, I've come to do business. Seen a ton of all of it happen, they only fuck if you win. See you push me into distraction, can't keep none of you winning. Don't be turning on them re-receipts, hoping that you teasing me. Jokes on you, bitch, you're not the only girl that's seeing me. You get through with your features, opportunity seeker. You think you get smooth, taught me hard, truthfully speechless. Cause I work for this, I stay the way, pay the lane and stay the same. Invest in me if you want me to take you in and break the bank. And to all you broke hoes and my past friends who chose to shut the door on me, I'll never let you back in. Turn they backs in the past, now they wanna come back. Too bad I'm not practicing forgiveness. Realize that they fucked up, now they see me get some. Can't eat while you standing in my kitchen. Yeah, I remember when you talked down, hands out, thinking that you getting some of ours now. If you weren't there for the grassroots, I can't let you in, I'm sorry to break the bad news. When I get a mansion up in the canyons, I'ma go pass that shit to my dad. I'm putting my mama on in the yacht, putting Sebastian up in the fastest. With the Jag back to Jacksonville, get Stephanie Cabal. Cause when I'm on and I don't give a fuck, I'll definitely need it all. Not just talking, I got a knack for making it come to fruition. Came in thinking you get famous, boy, I've come to do business. Seen a ton of all of it happen, they only fuck if you win. Pussy will push me into distraction, can't keep none of you winning. Don't be turning on them re-receipts, hoping that you teasing me. Jokes on you, bitch, you're not the only girl that's seeing me. You get through with your features, opportunity seeker. You think you get smooth, taught me hard, truthfully speechless. Cause I work for this, I stay the way, pay the lane and stay the same. Invest in me if you want me to take you in and break the bank. And to all you broke hoes and my past friends who chose to shut the door on me, I'll never let you back in. Turn they backs in the past, now they wanna come back. Too bad I'm not practicing forgiveness. Realize that they fucked up, now they see me get some. Can't eat while you standing in my kitchen. Yeah, I remember when you talked down, hands out, thinking that you getting some of ours now. If you weren't there for the grassroots, I can't let you in, I'm sorry to break the bad news. Chega, bora comer churrasco. Tá morto, não consegue nem andar. Ó, é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido aí esse vlog. Mais um vlog, né, da Praia da Grama, a primeira piscina de ondas artificial do Brasil. É uma onda incrível. Inclusive, tá rolando a sessão agora aqui do avançado. Ó, o menino não aguentou. Tá cansado, 3 dias, altas ondas. É incrível, né? A quantidade de onda que a gente pega é muito, muito superior, né, ao que a gente surfa diariamente no oceano, nas nossas praias normais aí. Feliz demais de ter a galera aqui comigo, minha esposa, Carolina, meu pai. Primeira vez, por fazer um tempo que a gente não fazia trip juntos. E agora a gente fez essa aqui pro interior de São Paulo pra surfar. Ele ficou amarradão. Lucas Costa, que tá filmando aqui, saiu cheio de câimbra. Nunca pegou tanta onda na prainha de São Chico quanto ele pegou aqui hoje. E olha só que curioso. O Lucas trouxe uma Fluir de 2008. E nela fala exatamente, né, sem sonho, sem evolução. É o nome da matéria.
fala exatamente sobre a evolução do surf de piscinas de ondas, né, no mundo. Fala sobre o universo competitivo, sobre as Olimpíadas. Na época que foi lançada essa matéria, né, a única piscina de onda que tinha era na Malásia, uma piscina de onda que não era tão boa quanto essa. Tinha uma em Dubai também, que inclusive eu fui, né, mas nada se compara a esse tipo de onda, as próximas ondas que estão por vir também. Enfim, estamos vivendo o futuro, né? Inclusive eles falam nessa matéria também sobre Olimpíadas, sobre premiações de milhões e o surf brasileiro, como o surf mundial, tem vivido tudo isso, né? O surf está nas Olimpíadas, o surf chegou num patamar gigante, podemos assim dizer. Eu não imaginava quando eu era moleque, quando eu era adolescente, que poderia estar vivendo do surf da forma que eu vivo hoje, através do free surf, através dos conteúdos. E estamos aqui, né? Graças, né, ao trabalho, graças à internet também, que compartilha tudo com vocês e faz o nosso trabalho chegar a mais gente, a mais pessoas. E é isso, raça. Fico muito feliz de poder estar fazendo o que eu amo e poder estar trazendo pessoas junto comigo também, né, que fazem parte desse universo, que fazem parte da minha vida. Tamo junto. Obrigado, patrocinadores. Oceano, Opa Beer, Auto Premier Jeep, Prancha Nova, Soul Fins, Pipe Açaí e Blue Protetor. Obrigado, obrigado, Renan. Agora a gente vai lá no churrasquinho, abrir aquela Opa Beer, fazer a vibe. E é isso, falei demais. Não se esquece, se gostou do conteúdo, deixa o seu like. Comenta aqui embaixo qual que é o próximo passo das piscinas de ondas, tanto no Brasil e no mundo. O que, que você acha que está por vir por aí? E quem não viu os episódios explicando como se faz para surfar a piscina de onda na Praia da Grama, e também o primeiro episódio que eu fiz aqui, fica até o final desse vídeo, que eu vou colocar os dois episódios lá no finalzinho para vocês clicarem e conhecerem um pouquinho mais a fundo aí sobre a Praia da Grama. Tamo junto, vamos dali, até a próxima, é nóis! Ó o homem, tô aqui tomando energético e olha quem vem. Olha quem vem. Bora, meu atleta! Acelera, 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 acelera! Isso, barulho e tudo! Ah, deixa eu passar. Cansado? Tá morto, mortinho, cansado.